E aí, Clã Sheldon aqui, hoje a gente tá vindo com um Minite, aventura para PC e consoles, muito divertidozinho, e a gente vai jogar o jogo inteiro. Muito bem, a gente é esse bonequinho bicudo, e o objetivo do jogo é fechar uma fábrica, eu acho que é isso. E aí, a gente tem 60 segundos para sobreviver, cadê o tempo? Ah, depois que pega a espada, começa a correr o tempo. A gente tem 60 segundos para sobreviver e fazer alguma coisa. Vocês entenderam isso? Em 60 segundos é o fim. A gente vai começar fazendo o seguinte, a gente vai matar aqui uns caranguejos. A gente tem dois coraçõezinhos. Nosso boneco ali anda meio devagarinho. A espada que pegou é amaldiçoada. É, acabei de falar aqui com os amigos. Feito. Derrotamos 5 caranguejos. O legal é que você tem que ficar fazendo pequenas missões. Então, igual a gente derrotou 5 caranguejos, então a gente vem aqui no bar e recebe um café. É realmente necessário esse item? Não sei. E a gente pode esperar o tempo acabar ou pode encerrar aí o ciclo. Quando você começa novamente o jogo, você tem tudo que você fez é guardado, né? Não tem impacto. Conseguimos uma moeda. E vamos lá, o que a gente tem que fazer agora? Não sei, vamos explorando aí. A musiquinha é legal. Eu acho que dá pra zerar aí em uns 20 minutinhos a gente consegue. Conseguimos o... Tivemos o regador. Tudo usa. Alguns itens usam até mais que uma vez. Interessante. A gente tem 20 segundos. Não tá bom não, viu? Não vai dar pra fazer nada. Ah, minha nossa, já está acabando o tempo. Conseguimos uma chave, pronto. Chave do farol. Vamos resetar. E agora a gente vai pro farol, diretão. Lá no farol a gente vai pegar uma lanterna. Esse cara vai importunar a gente o jogo inteiro, falando que é amaldiçoado, tem que ir pra fábrica resolver isso aí. Ali tem um velho que fala por bastante tempo. Um achievement desse jogo é ficar escutando o velho falar até o fim. É difícil, viu? Ele fala bem devagar. E agora? Não dá pra fazer nada. Vamos só falecer aqui, ó. E subir. A espadinha ela corta gramas, mas ela não corta árvores. Tenha cuidado. Aqui não é o momento. Como a gente tem a lanterna, a gente consegue enxergar no escuro. Eu vou evitar matar qualquer cobrinha. Por quê? Bom. Porque tem um achievement para isso, se você não matar nenhuma cobrinha. Sempre que você morre, você volta para aquela casa, exceto se você atualizar o lugar onde você acorda por padrão. Então a gente escolheu aqui, ó. A próxima vez que nasce, nasce já aqui. Pegar o regador, vamos para o deserto. Tem um cara aqui no deserto, a gente vai ajudar ele. Salvou minha vida, me encontre no plaqueiro. Sim. Não sei se vai dar tempo, mas a gente vai pegar um item agora com aquele cara que a gente resgatou no deserto. Para cortar árvores, não sei se vai dar tempo. Temos que atravessar aqui numa areia movediça. Dezoito segundos. É meio tenso, você tem que... fazer valer o tempo. Pronto. Com isso a gente consegue cortar árvores.
Legal, né? Muito bem. Vamos pegar a espada de arremessar. Vocês me perguntam, como eu sei tudo isso? Bom, a gente zerou algumas vezes. Então a gente sabe. Se eu vier aqui na fronteira do deserto, ficar subindo e descendo. Uma hora vai aparecer um oásis. E se a gente destruir as árvores, a assombração vai nos atacar. Quanto mais árvores destruídas, melhor. Fantasma não sai de cima do rio. Conseguimos. Lança espada. Ó, que legal. A gente arremessa a nossa espadinha. O que fazer agora? Não me lembro. Isso aqui é lançar a espada, é muito importante. Tem essas moedinhas, são 19 moedas ao longo do jogo. Pegando aí, não custa nada. Não custa tempo. Aí aqui tem uma loja de sapato. A gente gasta as nossas moedinhas. E infelizmente ela não abriu. O que a gente pode fazer? Não sei o que fazer. Muito tenso. Vamos voltar lá para a casa inicial. Eu pretendo ter um boi aqui no caminho. A gente vai derrotar o boi. Pronto. Aumentar o HP é importante. Mais pra frente tem áreas difíceis. Nenhuma cobra, não pode derrotar nenhuma cobra. Agora a gente pode fazer isso aqui, ó. Empurra aqui. Derrota os inimigos do outro lado. Meu sapinho. Permite com que a gente atravesse. Pegamos a câmera. Ele só carrega um item por vez, mas na verdade não é bem isso. Não vai dar ruim. Não vai dar tempo. Tá bom, tá bom. Vou voltar pro trailer. O plano agora é o seguinte, a gente resgatou o cara no deserto, ele nos deu o item que corta árvores. Agora a gente tem que atravessar tudo isso aqui. Quebrar uma árvore logo de cara aqui, logo de cara. Cuidado! Barco de madeira. A gente pode vim aqui nessa casa só para marcar e tentar ir lá a tempo. Não sei se vai dar tempo, tomara que dê. A gente tem que entregar a madeira pro cara do barco. Vai ter uns puzzles, viu? Tenha cuidado, beleza. Entregamos. A gente vai passear de barco. Espada amaldiçoada, tá, já entendi. Agora a gente vai destravar uma área bem legal com puzzles, um save e uma área de fast travel. O jogo tem muitos segredos, até encontrar tudo é bem divertido. Coisa, vamos quebrar aqui. Vamos. Ele é lento. Eu não quero ter que fazer essa viagem de novo. Tudo bem, já foi.
Os itens que a gente pega, pode trocar, eles ficam sempre em volta da casa. Vixe. Um puzzle difícil. Daí, conseguimos. Uma caixa ficou ali, não vai poder ser usada agora. Então vamos ativar isso aqui. Olha só que legal, a gente entra no subsolo de uma casa de praia e entra dentro desse submarino. Esse jogo não tem limites. Feito. É um achievement para se você conseguir zerar ele em menos de 20 mortes. Eu acho bastante difícil. Pronto, resolvidos os três puzzles, a gente consegue voltar aqui na casa de praia. Agora a gente tem acesso aqui ao um teleporte. Ele mostra aqui como é que está a nossa porcentagem. 34% do jogo já foi feito em 10 minutos. Não é bom. Vamos para a casinha. Fazer um achievement que é interessante. Você pegar o carregador, pegar o cachorro, você ganha um achievement. O que a gente tem que fazer agora? Tá, temos que ir para o norte. Vamos para o norte. Já é a parte final. Se você regar ali a plantação, uma folhinha ali, morrer três vezes e ir regando a cada vez, você ganha um coraçãozinho. Essa área sinistra, sem música. Aqui tem muitas coisas, inclusive um pé de pato ali em cima da negócio. Olha só que legal. Agora a gente tem acesso a três áreas já. Fast travel. Bem, vamos esperar dar 10 segundos. Pronto. A gente tem que arranjar visitantes pro hotel. Deu ruim. Conseguimos mais um visitante. Tem um carinha. São vários e vários puzzlezinhos bem divertidos. Vocês já estão, vocês ainda estão conosco? Esse jogo aqui ele não é muito caro. Feito, vamos ver se eu consigo pegar mais um coraçãozinho. Tem tempo, tem tempo. 9 segundos. Excelente. Será que se a gente... Vamos ver se a gente nasce com osso. Não. Bom, aqui a gente vai fazer algo opcional? Não, não tem por que fazer nada opcional. Vamos direto para o que importa. Tem uma caverna com mineiros para resgatar um cara. Precisa da faca de arremesso porque senão dá ruim. Aí ó, é o cara certo para acionar. Faltou um? Ué, não me lembro. Eu não me lembro quem falta. Ah, o cachorro. Tem um cachorro também. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Não tem problema. Vou pegar mais o último hóspede, pegar o pé de pato.
último hóspede fica escondido aqui, ó. Eu vou pro hotel. Não era o último, não era o último hóspede, droga. Tem um que fica escondido nas árvores. Será que vai dar tempo? É muito tenso. Dá um pouco tempo. Ali, ó. Tô fazendo um pequeno desmate. Vamos pro hotel, vamos esconder lá agora. Será que dá tempo de pegar o osso? Eu quero tanto fazer essa missão do osso. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Não tem problema. Pronto. A gente resgatou todos os hóspedes. A gente pega o pé de pato, nadadeira. A gente consegue atravessar áreas que estão inundadas. Rios, mar, tudo. E aí eu confesso que é muito divertido. Até se descobrir todos os segredos desse jogo, é muito divertido. Eu tô fazendo aqui um gameplay bem rápido, né? Mas não tem tudo, a gente vai concluir com uma porcentagem super baixa. Aí, nossa, não, desculpa. Aqui é outro puzzle. Vai dar pra fazer só ele. Aqui a gente vai pro outro lado depois, só pra vocês terem uma noção. O vilão é esse cara aqui. Lembra um porquinho. Eu não sei nem o que a gente parece. Talvez ele por cima fosse mais rápido. Tem um item super útil aqui. Tem um segundo puzzle escondido nessa área. A gente tem que desativar os interruptores o mais rápido possível. Feito. Paramos a máquina. Tentar quebrar ela, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Dez segundos, 9, 8. Aí conseguimos quebrar a máquina. Agora a gente tem atalhos. Próximo passo, quebrar tudo. Vamos indo. Apesar do jogo ser preto e branco, ele é bem bonitinho, né? Bem feitinho. Pronto. Quebramos a máquina, agora a gente precisa o quê? Um regador. Já tá acabando o jogo, vocês acreditam nisso? Vamos ver com que porcentagem a gente vai concluir. Que burrice! Esqueci que não dava pra ir por aqui. Ah, verdade, né? Não, tá certo, dá tempo. Um bonequinho, vamos. Tá certo. Não, erramos o caminho. 16 segundos, 15, 14, beleza. Acho que a gente perdeu, hein? Conseguimos receber a Mega Espada. Com isso a gente conclui o jogo. Mas não deu. Tudo bem, não tem problema. Nossa última ida, hein? Essa última ida. Acho legal como tem uns pedaços que tem a ausência da música, né? Interessante isso aí. Aí, ó. Tá bom.
Vamos enfrentar o único chefe do jogo e o último chefe. Que a gente não precisa se preocupar muito com HP, viu? Porque independente de quanto você tome de dano, você volta exatamente do último ponto. Tipo, não perde nada do que foi feito. Uma parte, tem que estourando aqui um negocinho por vez, não tem problema, se afasta, e manda, afasta, espera ele rodar, depois manda. Perfeito. Concluído, acabamos o jogo. Não acabamos. Falta um pedacinho de nada. Recebi minha espada partida. Tudo bem. Agora não tem como voltar mais atrás, só concluir o jogo entrando na privada. Entrando na privada. Eu ganhei uma ativa de minimalista. E também das cobrinhas, de não ter matado as cobrinhas. 20 minutos. Bom, mais ou menos, né? Mais ou menos. 23 jogadas. Se a gente tivesse feito de uma forma mais inteligente, menos de 20. Vai 25. Não sei, acho que deu tudo certo. Vocês gostaram de Minite? Tem na Steam aí. Deve estar baratinho. Eu comprei numa promoção. Eu lembro de estar de graça na Epic e mais de uma vez apareceu também. Vale a pena conferir. Vocês podem ver, a gente não fez quase nada do jogo, mas tem muita coisa a ser explorada. Assim, pessoal, gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dá like nos nossos vídeos, a gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Esse é um jogo indie, bem indie, por sinal. Deixa um comentário aí pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. Fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!